Hello, I'm Paula Correa from the University of São Paulo, Brazil, and it is my pleasure to present these readings of the Odyssey, Book 19, made by a large and diverse group of members of faculty, students, graduate and undergraduate, from the present and the past, some of whom participated in Project Minimus, an outreach project we have in the school nearby the university. I hope you enjoy it. Eu sou Paula Correa, da Universidade de São Paulo. É meu prazer apresentar essas leituras do canto 19 da Odisseia, feitos por um grupo grande e diverso de membros do corpo docente, discente, do presente e do passado, alguns dos quais participam ou participaram do Projeto Minimus, um projeto do programa Aprender na Comunidade da Pró-Reitoria de Graduação da USP. Espero que se divirtam. Obrigada. Mas para trás no palácio ficou o divino Odisseu, meditando com Atena a morte dos pretendentes. De pronto disse a Telêmaco estas palavras aladas: Telêmaco, deves pôr para dentro as armas de Ares, todas elas, e com moles palavras aos pretendentes depois fala quando, ao darem falta, eles te questionarem. Longe da fumaça as pus, pois não mais se pareciam com as que outrora Odisseu deixou ao partir para Troia. Estão ultrajadas, tanto lhes chega o calor do fogo. Além disso, algo mais grave um nume me pôs no espírito, que talvez, cheios de vinho, erguendo a discórdia em vós, vos machuqueis uns aos outros, e maculeis o banquete e a corte. O ferro, por si só, a isso arrasta um homem. Assim disse, e ao caro pai Telêmaco obedeceu, e após chamá-la a nutriz Euricleia, ele falou: Mãezinha, vamos, me fecha as mulheres no palácio, até que eu ponha no quarto os armamentos do pai, belos, que a fumaça estraga, sem cuidados pela casa, desde que meu pai partiu e eu ainda era criança. Agora os quero pôr onde não chegue o calor do fogo. O deus domou a ira contra o divino Ulisses. Mas para longe se afastara Poseidon, para junto dos etíopes, desses etíopes divididos, mais remotos dentre os homens, uns encontram-se onde nasce, outros onde se põe o sol. Para lá se afastar a Poseidon, para deles receber uma hecatombe de carneiros e de touros, e aí se deleitou no festim. Quanto aos outros deuses, no palácio de Zeus Olímpico se encontravam reunidos. E o primeiro a falar foi o pai dos homens e dos deuses, pois ao coração lhe vinha a memória do irrepreensível Egisto, a quem assassinara Orestes, filho de Agamemnon. A pensar nele, se dirigiu assim aos outros imortais: Vede bem como os mortais acusam os deuses. De nós, dizem, provêm as desgraças, quando são eles, pela sua loucura, que sofrem mais do que deviam. Como agora Egisto, além do que lhe era permitido, do Atrida desposou a mulher, matando Agamemnon. À sua chegada, sabendo bem da íngreme desgraça, pois lhe havíamos prevenido, ao mandarmos Hermes, o vigilante matador de Argos, que não matasse Agamemnon,
nem lhe tirasse a esposa, pois, pela mão de Orestes, chegaria a vingança do Atrida. Tom Dapamei Bomenos profere o de muita astúcia Odisseu. Cala-te, reserva em tua mente e não bisbilhotes. Vê bem, este é o costume dos deuses, que o Olimpo possuem. Tu, porém, vai recolher-te enquanto eu me deixo ficar. Até que eu consiga assolar mesmo as servas e tua mãe, a qual, me lamuriando, perguntará acerca de cada detalhe. Assim falou, e Telêmaco atravessou o salão e partiu. Keionestalamon daidon hipolampomenaon. Ali estando, se embalava, quando o doce sono o alcançaria. Entaracai totelecto, cai eodianemimnen. No salão, todavia, deixou-se ficar o preclaro Odisseu, matança dos pretendentes, remoendo com Atena. E vinha de seu aposento a ponderada Penélope. Artemidi ikelé, e crucei Afrodite. E junto ao fogo postam-lhe um assento, onde ora se sentava, torneado com marfim e prata, o qual o carpinteiro e que malho produziu. E lhe achegou um escabelo para os pés, um anexo do assento, que então cobriu com um grande velo. Ali se sentava agora Perifron Penelopeia. E do salão vieram as escravas alvos braços. Elas retiraram o excesso de comida, as mesas e os cálices de onde beberam os poderosos varões. O fogo dos prazeres lançaram no chão e neles novas achas, muitas, queimaram para alumiar e aquecer. Preta, a Odisseu reprovou uma segunda vez. Estranho, também agora importunarás aqui à noite, circulando pela casa, e espiarás as mulheres? Não, aproveita o banquete, insolente, e sai pela porta, ou rápido, atingido por brasa, porta fora te irás. Olhando de baixo, disse-lhe Odisseu muita astúcia. Insana, por que me coages assim, com ânimo rancoroso? Por eu estar sujo, vestir ordinárias vestes sobre a pele e mendigar pelos arredores? A necessidade me compele. Assim são os varões mendigos e vagamundos. Também eu, um dia, afortunado, entre os homens morei em casa rica, e a miúde obsequiava um errante, fosse como ele fosse, e do que precisasse ao chegar. Tinha miríade de escravos e muita outra coisa com que se vive bem e se é tido como rico. Teus alla pax cronion ad elegarpo toin in apotecae signae apopassan olasses aglaiae tenin gemetad moiesice casae apostoi despoin acotes amene calipene. Ed Odisseus il tei et igar cae il pibus aisa. Ed omenos Apollole caiuque cinos timos estim.
Ale de paistoios Apollonos Gehecheti. Telemachos ton doutis eni megaroi signaikon. Ete iatasta lus epeiu ketitelicos estin. Os fato tu de cus eperi frontenelopeia. Amphipolon de neni pene poste fatecton omasde. Antos tarsele ecionades ultime letes. Erdus amega ergon hosei cephaleian amaxeis. Pantagareu eideste peiex emeu eplu exaltes. Hoston xenon emelon eni megaruisin emoisin. Amphiposei erestai epei pikinos akakemain. Erakai eurin omen tamien prosmito eipen. Eurino me fere degi fron caico as epautu. O fracates domenos eipe e pose de pacuse. Oxenos emeten etelo de minex erestai. Assim falou, e ela de pronto trouxe e postou banqueta bem polida e jogou sobre ela um velo. Lá sentou-se então o muita tenência divino Odisseu. Entre eles, começou a falar Penélope bem ajuizada. Estranho, eu mesma primeiro te porei esta questão. Quem és? De que cidades vens? Quais teus ancestrais? Respondendo, disse-lhe Odisseu muita astúcia. Mulher, a ti nenhum mortal pela terra sem fim censuraria. Tua fama chega ao largo páramo como a de um rei impecável, que temente ao Deus, regendo sobre muitos e altivos varões, sustenta as boas tradições. E a negra terra produz trigo e cevada. As árvores carregam de fruto, as ovelhas se reproduzem sem vacilar, o mar fornece peixes e o povo, graças à boa liderança, excele. Por isso agora apura de mim o restante em tua casa. Só não me indagues linhagem e terra pátria, para não encheres ainda mais meu ânimo com dores ao me fazeres lembrar. Sou muito gemido demais. Não carece que eu, na casa de outrem, com lamento e pranto me sente, pois é pior, sempre se entrego a se afligir. Que nenhuma escrava se indigne comigo, nem mesmo tu, e diga que navego em choro o juízo nocauteado por vinho. Ton demebe te peta peripron Penelopeia. Ξένε τοίμενεμεν αρετέ νέιδος τε δεμάστε, όλες ανάθανα τοί, ότε ήλιον εισενε βάινον, αργέιοι, μετά τοίς ειδεμος πως εισέν οδούς σεύς, εκ εν ως γελτόν τον εμόν βιον αμπιπολεύοι, με εις δόν και κλεωσέιεν εμόν καί κάλιον ούτο, νυν δακομάι, τόσα γάρ μοι επέ σεου εν κακαδάιμον.
ossoi garnesoi sine pi crateus sin aristoi, dulichioites amesa cae huleentes acintoi, hoi tau tenit hac enneu dei elon ampine mondai. Oi mae cas domenen mnon tae trichus ide oikon, toi ut ex ei non en pas domai utric et haon, ut et iceri con hoi de mio ergone asin, allo disse poteus prilon catateco maietor. Oi degamon speudus in ego de dolus tolupeuo, Paros men moi proton en epneuse presidaimon, stessa men ei megan histon eni megaroisen hupainen, lepton cae perimetron apart autois mete eipon. Curoie moi mnesteres epeitane dios odusseus. Mim ne te pego men oiton emongamon es hoc eparos, Εκ τελεσό με μόι μεταμόνια νε ματολέται, λα ερτέ χαροίτα παέιον εσότε κένμιν, μόι ρολοέ κατελέσι τανέ λεγεός τρανατόιο, μέτης μόι καταδέ μονακά ιαδόν νεμεσέσε, αι κενατερ σπέιρου κείται πολλάκτε ατίσας. Hos epamentoi sin de pepeta totumus agenor, enta caie matieme di paines con meganiston, lictas da luies con nepedai das paratemen. Hos trietes meneleton ego cae peton acaius, allo te tetra tonel tenetos cae pelu tonorai, meno nonton peritema tapolle teleste, Cae tot edè mediat moi ascuna zuca legusas, helo ne pelton tes cae homocles sane peesin. Hostom me nexe telesse caiuce telus upananches. Nin dute quidiem d'una mai gamonute tinalen, metine teurisco, maladotri nusit oces, diemas tascalae de pais bioton catedonton. Ignoscon. E de garanero este malista, oico que destai, toites deus quidus opaste. Alla carrois moie peteum genus opotene si, ugara podrios esse palai patou de popetres. Tenda pa mei gomenos prosefe polimetis odiuseus, Agunai aidoi ela irtia deu Odisseus, uc et apolex eiston emon ganon exireusa, alectoi ireo emem macee sigetoseis, pleios inne ecomai hegartige ho pate patres, Es apeis in enertoson pranon hoson egonium. O lambroton epiaste alambenos alge a pascon. O marido prossegue. Árduo é, senhora. Indo em 20 anos que saiu de Creta. Exato ser, mas ouve o que me lembra. De áureo firmal e duplo anel. Seu manto era incorporado e mórbido e púrpureo. De alto lavor. Das anteriores patas, um cão tinha tremente cor sorginho, e havia ido, o sufocava, e ele ia escapar-se. Com palpitantes pés, se debatia. Foi pasmo a todos, o recamo e a tela. Notei-lhe ao corpo a túnica lustrosa, fina qual seca, tona de cebola, alva imitante ao sol, macia e leve, que espantava as melhores tecedeiras. Toma sentido, ignora-se tais vestes, ouve-as de casa, ou deu-lhes em viagem, hóspede ou matalote, pois de muitos era bem quisto, e poucos igualavam. De imediato foi à cidade e perguntou por Idomeneu, afirmou ser amigo dele, estimado e respeitado. Mas era já o 11º dia desde que Idomeneu partira para a ilha nas nuvens recovadas. Portanto, fui eu a levá-lo e recebê-lo no palácio, oferecendo-lhe generosamente de quanto havia em casa.
Desse modo, assemelhava Ulisses muitas mentiras a verdades. E ela, enquanto ouvia, vertia uma torrente de lágrimas, a ponto de parecer que o próprio rosto se derretia. Como a neve se derrete nas montanhas mais elevadas, quando o Euro aquece o que o Zéfiro faz nevar, e a neve, ao derreter, faz aumentar o caudal dos rios, assim se derretiam suas belas faces em torrente de lágrimas, chorando pelo marido, que estava à sua frente. Ulisses sentiu pena no coração da mulher que chorava, mas nas pálpebras manteve os olhos imóveis, como se fossem de ferro de chifre, e pelo dolo ocultou as lágrimas. Depois de ela se ter saciado com um pranto de lágrimas copiosas, de novo lhe dirigiu a palavra em resposta ao que fora dito. Agora, estrangeiro, tenho de te pôr à prova, para averiguar se, na verdade, com os divinos companheiros, deste hospitalidade ao meu marido lá no teu palácio, conforme afirmas. Diz-me como eram as roupas que ele tinha no corpo. Diz-me como ele era e como eram seus companheiros. Penda pa mei bomenos prosefe polimetis odisseus. Ó, gynai, argaleon tosson chronon amphiseonta, ei pemen, edde gar hoi eis conton vatos estin, ex huc eite nebe, cae emes apelellite patres. Autar toi ereo hos moin dalle paietor. Kleinen porfiren ullen nec edios odisseus, diplen. Autar hoi perone crussoio detikto, aulois indudimoisi, paroite de taidalonen. En proteroisi podessin kion ecce poi kilonellon, aspai rontalaon. Tode tau mas descon happantes, hos hoi crissioi ontes homen laenebron apancon. Auter hoc ec fugen memaos espaire podessin. Donde chiton enoes apericroisi galoenta, hoi ionte cromioio lopon cataisca leoio. Dos meneen malacos, lampros, denelios hos. Hemen polai gauton et es santo ginaices. Allo de toi ereo sui denifre si bale o seisin. Ucoi deta de resto pericro i oico todiseus. Etis retairon loceto es epineos ionti. Etis pucaic seinos epei poloisin odiseus. Esque filos pauroi garachaion eisan homoioi. Cae hoi ego calceion aor cae diplacadoca. Calen porfireen cae termio enta chitona. Aido ios da pepem boneus elmu epineos. Caimen hoi cerux oligon progenesteros autu, heipeto caeton toi mi tesso mai hoios emper. Iros en ombois in melanochros ullo carenos. Euri vates donomes que tiente min exo conalon. Hon hetaron Odiseus oti hoi fresinartia eide. Hos fato teite ti malon ipimeron orsego oio. Sematan agnus eita hoi empeda perfrado diseus.
Temin mu toi sina me bo mene prosepe. Numen de mo exei ne paros pereon ne lenos. En megaroi sine moisi filos tesei aidoios te. Aute carta de matego poron noi agoreue. Tuxas ec talamu peronen de pete capaine. Ceino iagao memenae ton ducipote xomaiauti. Oi cadenos tesan tapilenes patrida Gaia. Tora caceiais hei coiles epineus odiseus. Oi cete popsomenos cacoilion nuconomaste. Tenda pa me bomenos prosepe polumetis odisse. Senhora, venerável esposa de Odisseu Laercíade, não laceres mais o belo rosto, não deixes teu coração se consumir em lágrimas pelo esposo. Eu não te censuro. De fato, uma mulher lamenta quando perde o legítimo esposo, para quem gerou filhos unida em amor, mesmo que não seja um Odisseu que dizem igualar os deuses. Mas para de chorar. Presta atenção em minha fala. Falarei verdades e não te esconderei o que já ouvi sobre o retorno de Odisseu. Ele está perto, vivo, na terra dos Tesprócios, e ainda está trazendo um vasto e belo tesouro angariado por lá. Porém, os sócios fiéis e a côncava nau perdeu no Vínio Mar, quando deixou a ilha Trinácia. Tem-lhe ódio os Zeus e o sol, de quem as vacas os sócios mataram. Todos eles pereceram no mar encampelado. Mas a ele, sobre a quilha da nau, onda jogou na terra, a terra dos feácios, na origem próximos dos deuses. Eles, de coração, honraram-no como a um deus. Deram-lhe muitos dons e quiseram eles mesmos levá-lo para casa, incólume. Há tempo aqui Odisseu estaria, mas vê, isto pareceu-lhe mais vantajoso no ânimo. Bem juntar, percorrendo a extensa terra, mais que os homens mortais, muita vantagem conhece Odisseu, e mortal algum seria seu rival. Assim me contou o rei dos Tesprótios, Salvador. Jurou para mim mesmo, entre libações, que puxara o manau e preparara companheiros que o conduziriam à cara terra pátria. Mas antes enviou a mim, calhou ir o manau de homens Tesprótios a Dulíquion, muito trigo. E mostrou-me os tesouros que Ulisses reunira, bronze, ouro e ferro trabalhado com muito esforço. Até a décima geração teriam alimentado qualquer outro. De tal qualidade eram as riquezas depositadas no palácio do rei. Quanto a Ulisses,
disse que a Dodona se dirigira para lá ouvir do alto carvalho do deus a vontade de Zeus sobre como poderia regressar à terra fértil de Ítaca depois de tão longa ausência, às claras ou disfarçado. Por isso te digo, ele está são e salvo, e aqui aportará brevemente. Não será por muito mais tempo que ficará longe da pátria. E dar-te-ei um juramento. Seja minha testemunha Zeus, acima de todos os deuses, e à lareira do irrepreensível Ulisses é que cheguei. Todas as coisas que te disse se cumprirão. No decurso desse mês, chegará aqui Ulisses, entre o quarto minguante e a lua nova. A ele deu resposta sensata Penélope. Ah, se essa palavra, hóspede, se cumprisse, então rápido conhecerias a amizade e muitos dons meus. Tantos que, se alguém te visse, te diria ditoso. Mas como no ânimo me ocorre, assim mesmo será. Nem Odisseu virá mais para casa, nem tu condução obterás. Pois, senhores, não há mais na casa, tal como Odisseu entre os varões, se um dia viveu. Para receber e acompanhar hóspedes respeitáveis. Mas, criadas, lavai-o, armai um leito, estrado, lençóis e mantas lustrosas, para bem aquecido alcançar a aurora belo trono. Assim que amanhecer, banhai-o e ungi-o, e que almoce ao lado de Telêmaco, sentado no salão. Entre aqueles, pior para quem, destrói ânimo, molestá-lo. Posgare meu suxene da S.I.A.I. Tigunai con Alaon periei minon caepi pronametin. Ei que naus taleus cacarei menos em negarui sim. Dai nu ei antropoi de minum tadioi teletusin. Os mena penes autos ei caia penea eidei. Toi decataron tai pantes brutoi algeo piso. Sdoi atarte neotige pepsion tai rapantes. Os danamimon autos ei caia mimona eidei. Tu mente cleos euro diaxenoi por eusi. Pantas de pantropus poloi temines cloneipon. Tenda pame bomenos prosepe polumetis odiseus. O gunaiai doie la irtia deu odiseus. Etoie moi clainai cae hegea si galoenta. Ectet hote proton cretes oreani poenta. Nos pisamen epineos ion doliceret moio. Deito-me como antes, já passei noites insones. Numerosas noites dormi em leito vil, à espera da aurora, deusa em belo trono. Além disso, não consinto que lavem meus pés. Não vá tocar meus pés nenhuma mulher dessas que em teu palácio habitam, a não ser uma velha anciã, que seja confiável, que suportou no peito tanto sofrimento quanto eu. A ela eu não recusaria que tocasse meus pés. Penélope respondeu-lhe circunspecta. Caro hóspede,
Nunca antes homem como tu, assim sensato, ou mais querido, veio de terras estrangeiras ao meu palácio. Tudo falas com sensatez e escrúpulo. Tenho mesmo uma anciã com sabedorias no peito, que alimentou e criou aquele desditoso, que o teve nos braços desde que a mãe deu à luz. Ela te lavará os pés, apesar de ser frágil. Vem cá, circunspecta Euricleia, levanta-te e banha o coetâneo de teu senhor. Talvez assim estejam agora os pés de Odisseu, assim... Rosarefe greus de cates retorherci prosopa dacro adequa letermat epos dolofidnon eiben. Homo ego seo technon amechanos. Esse peris Deus antropon ertere teudea timon echonta. Ugar otistos abroton di terpicerauno pion ameri eque udexaitus recatombas rosasuto edidus aromenos reus ricoio geraste liparon trepsaiote faidimon huion. Nunde toi oio pampa na feleto nostimonemar. Ruto pu caiqueino, efepsion tognaiques xenon teledapon, roteteuclita domat ricoito, roseten haicunes haide catepsion tai rapasai. Taon nun lobente cai aisrea polealeinion, uc eas nisden, emeduc aecus ananoge cure icarioio, Perifron Penelopeia. Teus dois pés lavarei, por ti e pela própria Penélope, já que dentro de mim o meu ânimo foi instigado por agruras. Vamos agora. Atenta à fala que vou falar. Já muitos estrangeiros calejados aqui chegaram, mas afirmo nunca ter visto alguém tão parecido em corpo, voz e pés com Odisseu como pareces tu. Respondendo assim, disse-lhe Odisseu de muita astúcia. Anciã, assim falam todos os que viram com os olhos a nós dois, que ambos muito nos assemelhamos um ao outro, como tu mesmo, refletindo, dizes. Assim falou, e a anciã pegou resplandecente bacia, na qual pés limpava, e muita água derramou nela, fria e depois quente, misturou. E Odisseu sentou-se longe da lareira e dirigiu-se logo à penumbra. De pronto, em seu ânimo, temeu que ela, ao tocá-la, a cicatriz percebesse e suas ações se esclarecessem. Ela aproximou-se e começou a lavar o amo. De imediato, reconheceu a cicatriz, que outrora deixara um javali de brancas presas, quando Ulisses fora ao Parnaso visitar Autólico e os filhos deste. Fora Autólico, o pai valente da mãe de Ulisses, ele que todo superava, em furtos e perjúrios. Um deus lhe dera tal dom, Hermes, pois para ele queimara Autólico gratas coxas de bezerros e cabritos, e por isso Hermes o acompanhava. Chegando uma vez Autólico à terra fértil de Ítaca, encontrara o filho recém-nascido de sua filha, e Euricleia pusera-lhe a criança ao colo, depois que acabara de jantar, e assim lhe dissera, tratando-o pelo nome. Autólico, encontra tu um nome para pôr ao filho da tua querida filha. Muito rezou ela para que nascesse. Em resposta, lhe disse então Autólico. Gambros e mosti gaterte titest onom hoticen eipo. Poloi singare go geodis amenos tod hicano. Andrasin e deginaixin anach ton apuli boteiran. Toid Odisseus onom esto eponimon autere goge. Ho pot an he bessas, me troion es megadoma.
Iltei parne sond hotipu moikte mat easi. Ton hoiego doso, kaimin hairont apopempso. Ton henek helt Odysseus hinahoi poroi an la adora. Ton men arau tolikos, tekai hui ees au tolikoio. Her sint es pas donto epe site mei lichioisi. Metert an pitee metros perifis Odyssei. Quis are min cephalen tecae ampo paia cala autolicos huioisin ececleto cuda limoisi. Deipnon efo plisai toit o trinostos accusan. Auticat eis agagon bun arsena penta eteron. Tonderon an pit hepon caimin diegeugan hapanta. Mistu lont arepista menos peirant obeloisin. Optesante perifradeos dasanto temoiras. Hos totemen tropanemma reselion catadunta. Dai nun taude ti tumos edeueto daitos eises. Emos delios catedu cae hepi nefazelten. De tote quae messanto cae hupnodoron nelonto. Emos derigene iapane rododactulo Zeus. Ban rimen esteren nemen cunes ere cae altoi. O ies alto luco, meta toisse de Dios Odysseus. Eien, aipu, doros proseban cataiemenon hulei, parne son tasha, dihicanon ptusias ene moesas. Elios men epeitan en prose balen naroras, esa calareito baturo ocenoio. Hoi desbesan hicanon epacteres pro darauton, ix ni ereonontes cunes eisan altaro pistan, uies alto luco, meta toisse de Dios Odysseus. Eie nanchic non, cradaon dolixoscion nenxos. E lá, na toca compacta espreitava grande javali, não acortava o ímpeto de ventos que sopram úmidos. Nunca o sol luzídio, com seus raios a atingir. Nem chuva cruzava por completo, tão compacta era. E havia um monte de folhas, grande abundância. Envolveu o som dos pés de varões e cães ao chegarem, caçando. Ele de frente, moita fora, a crina bem eriçada, mirando com fogo nos olhos, pôs-se perto deles. Eis que Odisseu foi o primeiro a lançar-se, erguendo a longa lança na mão encorpada, ansioso por feri-lo. E o javali antecipou-se e o feriu sobre o joelho. E muita carne extraiu com o dente, lançando-se de lado, mas não atingiu o osso do herói. E Odisseu golpeou, acertando sua espada à direita, e certeira atravessou a ponta da lança luzídia. Tombou no pó, berrando, e sua vida voou para longe. Ton menarauto lucu paides filoianfe benonto, oteilendo Odisseus amumonos antiteoio, dessen epista menos e baoidet haima celainon, esceton aipsed hiconto filu pros domata patros. Ton menar autolucos te caihuies autolucoio, eu e essa menoi ed agla adora porontes, carpa limos caironta, filos caerontes e pempon, eisitagen. Tomen rapater cae potnia meter, Cairon noste santi ca exere einon he casta ulen hoti patui. Hodaras fisin eucate lexin. Hos minte vonte lascensius leuco odonti, parne sonder tonta sud hiesi auto lucoio. Ten greus, che iresi cata prenessi la bussa, nor episamene potade proe che ferestae, En delebeti pesec neme canacesse de calcos.
aps heteros eclite, to depictonos executudor. Ten, tama karma caiagos releprena, to de roiusi, da cruupi plesten, talere de roiesque tu poné. Rapsamene de geneio odisseia proseipen. É malo de seus esse pilontecos. O desegoge prin ignon, prin panta anactemon ampapastai. É cae penelopeian e cedraken optalmoisi. Pepradein etelusa pilonpusin endoneonta. Reduta tressae duna tantia utenoessae, tei garatenae non etrapen, altaro de seus queripimassamenos, parucos labe dixiterepi, tei deterei reten asson erusato ponescente. Maia, tia metelesolessae, se o Demetri pesalté, toi, soi, epimasdoi, nun dargia polá mogessas, eluton e costoi etei, espatrida gaian. Alepei e prastes, cai tui, teus embale tumoi, siga, metis talos enimegaroisi putetai. Enimea roi sigunaicas.
Prisomene podani pratagat pratere hitopanta Autare pei nipsen te caien lipsen lipelaioi Autis ara sotero puros elceto difrono duceus Terso menos ulen de catara que esse calypse. Tois idemuton erge perifron penelopeia. Xeine tomen setitun tunegon neire somai alte. Kai garde koito iotake setai he deos hore Hontin aik hypnos eloi glikeros kai ke domenon pe Autare moi kai pentos ametreton pore daimon Ematamen gar terpo moduro menego osa. Este ma ergo rosa cae anfipolon nenioicoi. Altare pennix sete heleisite coitos apantas. Eimae endi lectroi picinae demoan fadinon cer. Oxeiae militones oduro menenere tusin. Hos do te pandare o core floresa enon. Non aede sin de aros ne on resta menor. Nendreo en petalo isi catedos men epino isin. Hete tama tropo sake e polu e kefone. Paidolo furo men e tulon filo non pote calcoi. Tene dia fradi as corons de toi anactos. Hos caemo e di cacimos orore ta en ta caenta. E emeno para paidica en peda panta filasso. Tessinemen de moas te cae ipsere fes negado ma, eu nem te ai domine posos de moio te femin, e de ram e pomaia caian rostis aristos, e na taien megaro si, por onda perecia herna. Paz de mos reos enete ne piose de califron, e masta u meia posios cata doma lipusan. Num dote de mangas este cai rebes metron ricanei, cai de mara tai palim, eu temen que me garoi, tese os ascalon, ten oi catedusen a caioi. Alagemoi, tonone, bronhu pocrinai, caiacu som. Que nes moi cata oi cone e cosi piu rone du sim ex rodatos cai de sfini ai numa e soro ossa Eltonde xore os mega sai eto san culo queles pacicata que nasce seca é que tá nem roi de que conto. Hatro oi em megaroi schodes ai teragi ana erte altare go clai on caie co cuone pero neroi Amphidemegae
Kaya Oiktrolofi Romene Nohomoi A Etose Ktane Kenas Absdelton Catares Detepi Prucon Timelatroi fonele de prote e catere tue fone sem te dar se i cari u cure te lecle toio conaral lumpares tronor to te teles menonesta genes memne ste resego de toi ai etos ornis e aparos num ao teteos possi se le luta hos pasimne ster sina e che apot monife so. Assim falou, e o doce sono deixou-me. Esquadrinhei em torno e percebi os gansos na casa, debicando trigo junto à gamela onde costumam. Respondendo, disse-lhe Odisseu, muita astúcia: Mulher, não é possível responder ao sonho dobrando-o para o outro lado, pois a ti, o próprio Odisseu, informou como cumprirá. A ruína surge aos pretendentes, a todos, e nenhum escapará da perdição da morte. E a ele replicou Penélope, bem ajuizada: Bem, estranho, insolúveis, intricados sonhos ocorrem, e nem tudo se cumpre para os homens, pois de dois tipos são os portões dos tíbios sonhos. Um é feito com chifres, o outro é de marfim. Dos sonhos, os que passam pelo marfim talhado, esses emaranham-se, levando palavras irrealizáveis. Os que passam pela porta de cornos polidos, esses realizam que é real quando o mortal os vê. Mas para mim não creio que daí o terrível sonho veio. Por certo, a mim e ao filho daria felicidade. Mas outra coisa te direi, e tu em teu juízo a lança. Esta aurora aí já virá, viu de se nomear, que da casa de Odisseu me afastará. Agora estabelecerei prova com os machados, esses que ele em seu palácio em ordem fixava, como escórias de quilha, 12 no total. Posicionado bem longe, ele disparava flecha através. Agora incumbirei aos pretendentes esta prova. Quem mais fácil armar o arco com o punho e flechar por meio de todos os 12 machados, a esse eu seguirei, apartando-me desta casa marital muito bela, plena de vituálias, de que um dia, creio, lembrarei, mesmo que em sonho. Em resposta, disse-lhe o engenhoso Odisseu: Venerável esposa de Odisseu Laertíada, não mais adies o torneio nesta casa. Antes, engenhoso, chegará a ti Odisseu, antes que estes, examinando ao toque o arco polido, retesem a corda e flechem através do ferro. Disse-lhe então a astuta Penélope: Se quisesses, hóspede, sentar-te no palácio entretendo-me, o sono não me espargiria os olhos. Mas não há como restarem sempre insones os homens, pois os imortais a todos os mortais impuseram o destino sobre o campo verdejante. Mas quanto a mim, após subir aos aposentos, repousarei na cama que me foi feita rica em gemidos, sempre úmida com minhas lágrimas, desde que Odisseu partiu para vivenciar a inominável ruinosa ilha. Lá eu descansarei. E tu descansa aqui na casa, ou no chão estendendo-te, ou que te armem a cama. Isso disse, e subiu aos aposentos lustrosos, não sozinha, mas com ela iam outras criadas. Após subir aos aposentos com as servas mulheres, chorou por Odisseu,
cara esposo. Até para ela, sono doce sob as pálpebras lançara Atena olhos de coruja.